Aqui é cada qual com sua droga e crença. Pensa onde o diferente morre, sem fazer o que gosta e se afoga na indiferença. Religião virou um estado, vendo fiel como torcida organizada, ganhando igual o crime organizado. Pai, me perdoe se eu não fui tão crente por querer saber demais e saber que quanto mais nós sabe, menos nós sente. É quente o questionamento espiritual, me fez crer que geral tem um pouco de Judas e Jesus em potencial. Quem começa, família? Mota começa, 30 segundos. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver, Sangue! E o que vocês querem ver? Sangue! Certeza, Medina! Da minha frente você some. Agora que eu falo é sangue jorra, blood zone. E tu não consegue minha rima, agora eu corra. Tu quer fazer piada, mas não passa de um zorra. Total, te mato. Ih, irmão, agora eu faço verso que é minha profissão. E tu não consegue, agora cê vai ver. Falar da vida dos outros, profissão repórter. E aí, amigo, como cê vai ganhar? Me explica nessa vida, agora que eu vou ensinar. Sabe por que agora eu não me iludo? Pode fazer seus ataques de gordão que o X tudo como tudo. Pode falar. Aê, é Bloodzone, é camiseta, muita treta, truta. Só que é sem desmerecer. Bloodzone, é camiseta, muita treta. Só que a camiseta nem ia poder caber no C. Aê, truta, aê, se liga que eu não falho. Falou de zorra total. Esses MC que é Severina aos 30. Mas pra rimar, meu mano, cê tá nem quebrando o galho. Muito fraco, cê não consegue. Nunca que vai pegar. Se liga, meu truta, levada que é foda, cê nunca que vai raciocinar. Se liga, meu mano, a rima é generosa. As minas representa satisfação venenosa. Droga, mano. Aê, família, tá. Foi a mais, não. Aê, família, por ordem de rima, certo? O bagulho foi mil graus. Quem gostou das rimas do Mota faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Medina faz muito barulho. Aí, pra confirmar, Mota. Medina! Botou 1-0, certo, família? Nitidamente, é. Quer mão? Quer mão, Medina? Se ele quer mão, vai dar, né? Ok, quem ganhou? Eu. Eu quero. Se ele quer mão. Aê, família, levanta uma mão. Se ele tivesse ganho, ele não ia querer lá. Aí, claro. Vou botar, hein? Aí, eu contando, abaixa a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Aí, família, 31, guarda seu número. Levanta uma mão pro Medina. Só não pisando Medina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 17. É só uma só, pai. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Todo dia, não sabe que é uma mão. 27. 28, 29. Moto 1-0, família. 29 a 31. Tu deu as mãos, hein? Nossa, red. Agora venenosa foi a marcha, né? Aí, não tem nada perdido. Tudo bem garantido. Tudo que vai? Volta! Tudo que vai! Volta! Então levanta a mão geral! Mano, um verso, mano, dois, mano, três. Tudo normal, meu mano, igual da última vez. Mas o favorito ganha, mais o Medina que perde, que se foda. Mano, mano, flow, olha só seu oculinho. Batida de funk, mano, eu fumo um escranquinho. Que se foda, truta, olha só o peitinho. Tô zoando, mano, gastando esse gordinho. Olha pra minha cara, parecia até o Casagrande. Eu sou o dono dessa casa. Vários troféus na minha estante. Te matando agora nesse instante. Muito fraco de ataque, estilo pilar com Medina, é foda, né? Cê é muito fraco, cê é gordinho, a setinha balançando. Quando ele dança, mano, ele é um Zé. Pode responder, decorada que manda na aldeia, vem mandar pra cá, os caras vão olhar e falar novidade, nossa, nem clichê. Que se foda, mano, cruza até os braços, muito fraco, os caras até cortou, mas eu continuo rimando, mano, porque isso foi foda-se. Mano, você falou de casa grande. Faço minha rima, esse é o saldo. Usa sua rima decorada. Eu pergunto, pode isso, Arnaldo?
apanhar nas rimas do gordão, cê apanha das tetas. E aí? Agora, mano, eu te mato. Mano, agora que eu chego mostrando que o rap agora é só esculacho. Mota não é venenosa. Agora que estanca, mota era venenosa. Cê colheu, então cê planta. Aê, família. Eita, caralho. Por ordem de rima. Aê, dá atenção, né, família? Por ordem de rima, quem gostou das rimas do Medina faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Mota faz muito barulho. Pra confirmar, Medina. Mota. 2-0, Mota, família.